Olá, eu sou o Gamer Santos, bem-vindos a mais um vídeo da série Vamos Jogar Donkey Kong. Nossa, vamos aqui no nosso playthrough. Eu já salvei ali o estado e vamos aqui. Opa, TNT. Opa, toma na cabeça. E receba. E roll. Pessoal, eu tenho que admitir que a fase mais difícil até agora, pra mim, foi... Ai, caramba. Foi aquela fase daqueles bichos que você tinha que apertar no... Ligar e desligar, algo assim. Não sei. Ah, que droga. Maldito. Eu não sou vendo extreme, droga. Ai, pula. Ai, toma. Eu acho que... Nossa. Isso é muito violento. Opa. Calma. Calma um pouquinho. Isto. Boa, Flipper. Opa. Bichos saltitantes. Obxente, bichinho. Opa, pega banana. Banana é sempre bom. Principalmente se você está falando de um jogo. Como... Ai, que droga. Ai, você bate... Ai, que droga. O único que consegue matá-lo é o... Opa. Donkey. Isso, pula, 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 salta, boa. Boa. Isso, metade da fase já. Pega isso daqui, pega isso daqui. Ai, caramba. Que susto. A cobra aparece do nada na frente. Opa. Ah, não, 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 não. Perdi. Ai, caramba. Ai. Bicho chato. Ô, oh, isso é apelação. Isso é apelação, rapaz. E boa. Opa! Tem uma estrelinha ali que eu pensei que ia morrer. Ô, oh, para de atacar a cascata. Cascata isso daí, né? Sabe? Ô! Oh, poxa, game over. Nope. Para, para com isso. Para. Tá bom, tá bom. Isso, pronto, valeu. Isso, exatamente. Ai, ai, volta aqui no meu save point. E agora vai. Agora, agora, agora sim. Toma na cabeça. Receba. Receba. E... Pum. E surge o Didi. Vamos lá. Para de saltar, amigo. Isso agora, agora sim erros, hein, pessoal. Double kill. Ai, caramba. Susto. Toma na cabeça. E aí, errei. Toma. Isto. Isto. Até aqui tudo bem. Até aqui tudo bem. Até aqui sem nenhum problema. Vai saber se eu preciso disso daqui? Caso eu precise. Hahaha. Sabia que eu ia ter que precisar. Ai. Susto. Beleza. Ai, deixa eu levar isso daqui. Acho que vai ser preciso. Oh. Susto. Ai, não. Isso vai me atrapalhar. Ah, não, até que me ajudou. Ai, caramba. Ai, que susto. Ai, não. Por quê? Ok. Vamos lá, pega a bombinha, pega. Aí, na cabeça. Boa, grande garoto. Opa, opa, ai, caramba. Sai daqui. Ai, muito picareta mesmo. Ai, esse Dixie. Ai, não, apareça. Isso. Beleza. Opa, que susto. Pensei que... Ai, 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 ai. Para de atacar isso daí. Para. Ai. Ai, maldito. Ai, que droga. Ai, ai, pessoal, desculpa aí, mas eu vou tentar mais uma vez. Mais uma vez, é. Toma. Ah, essa daqui não é possível. Oh! Ai, droga, ai, droga, ai, droga. Agora vai, pessoal. Agora vai. Opa, opa, opa. Toma na cabeça. Tudo bem, isso daqui não importa. Tudo bem. Opa.
Opa! Seus ruins. Ai, sai! Boa! Volta aqui. Ai! Bicho chato! Ah, eu aprendi! Bom, pessoal, já volto. Bom, eu tentei chegar aqui, pessoal, num lugar que seja próximo de lá. Ai, caramba! Que droga! Que susto! Ai, ai. Sai correndo. Ai, droga. Boa. Ai, que droga. Ah, você não pode encostar nela? Ah, não entendi. De volta aqui. Eu não entendi, pessoal. Não entendi nada. Se alguém entendeu, por favor, me diga. Eu não entendi. Poxa, quer dizer que não pode encostar naquele bicho? Se alguém tivesse me avisado, seria tudo mais fácil. Ai, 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 ai. Ah, não! Droga. Ai, vamos ver se eu vou sair na metade, pelo menos, da fase. É, metade da fase já é bom. Nossa, agora eu fui besta ou fui otário agora? Droga. Toma. Isso. Dá uma pequena cambalhota ali. Vai, isso mesmo. Dom que você é mestre, cara. O cara até é muito mestre. Olha isso. Que isso, cara? Foi muito mítico isso daí. Ah, matei. Bicho chato do caraca do Katami. Ai! Como é que eu passo aquilo ali? Bom, pessoal, vou terminar essa fase aí e já volto. Ufa, passei. Ai, ai. Vamos lá. Já que eu passei a fase, agora vamos pra... É chefão? Ai, que droga. É chefão. Chefão, pessoal. Beleza, beleza. Ai, caramba. Toma. Ai, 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 caramba. Aparece. Ai, ah, não. Droga, pessoal, droga. Nossa, que chefão é esse? Entendi, não. Ah, entendi, sim. Aí. Bicho chato. Maldito, toma na ca... Ah, morri! Como assim? Esse bicho é chato. Desvia. Boa. Isso. Boa, Didi. Só mais uma. Boa, Didi. Boa, Didi. Boa, Didi. Aê, Didi. Matou o cara. Ah, é a banana com a logo da Nintendo. Muito épico. Vine Valley. Vamos lá. Opa, já tem outro aqui, né? Que isso? Opa. Ah, já vi que já tem isso, né? Isso. Opa! Aqui já passando. Haha! Pegando o jeito, hein? Ai! Susto! Bicho chato! Ai! Ah! Mal calculado, mal calculado. Vamos lá. Vamos lá. Deixa eu pegar aqui e iniciar. Toma. Beleza. Marcou ali. Beleza. Ai, lindo. Caramba, que saco. Jogo ruim. Boa.
Ai, que saco! Que susto! Bicho ruim do caraca do Katami! Aí! Opa! Ai, mata! Mata! Ai, que isso? Nossa, que susto! Eu pensei que eu tinha morrido. Isso! Grande garoto, é muita habilidade, né, cara? É muita habilidade. Ai, não. Isso. Ah, que coisinha fofa. Tá atirando em cima de mim. Ah. Haha. Ai, caramba. Que bruxaria é essa? Ai, não. Ai, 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 caramba. Ai, caramba. Joga certo. No, no, nossa. Meu Deus. Ai, não. Não erra, não. Ai. Errado. Isso. Isso. Não. Ai, joga certo. Ai, que droga. Porcaria, por que que aparece aquele bicho? Lástima. Ai, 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 isso, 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 corre, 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 que sai daí, sai daí. Isso, não erra, não erra o time, não erra o time. Nossa, isso daí tá sendo muito legal. Olha que coisa legal. Pessoal, isso daqui é muito, muito bom. É uma sensação ótima jogar isso daqui. Aham. Beleza. Agora correr. Agora sai correndo. Beleza. Ai. Tô errando. Beleza. Ótimo na cabeça. Isso joga certo. Ah, desculpa. Desculpa, pessoal. É que eu tenho que concentrar aqui. Ai, ai. Última tentativa. É, última tentativa, lógico que vai dar game over. Bom, pessoal, tô quase passando aqui. Vamos tentar aqui, né? Ih, meu Deus do céu. Pega o time. E... perfeito. Não, meu Deus do céu, pessoal. Quase. Faltou bem pouquinho. Bom, pessoal, temos aqui um bichinho. Ai, ai, esse bichinho aqui sempre atrapalha, pessoal. Sempre. Vamos tentar de novo. O problema daqui é esse time aqui que nós temos que pegar. Beleza, corre. Tem um certo time que nós temos que percorrer aqui, ó. Neste negócio aqui. E dá este problema. Nestes barris. Beleza? Opa! Ai! Bicho chato! Ai, que bicho chato. Ai, não! Que droga, pessoal. Bom, vamos tentar novamente. Sem errar. É o que eu espero. Pega o time certo, pega o time certo. Haha, passamos. Like a boss. Tree Top Town. Algo assim. Que... ih, nossa. Já vi que não vai ser bom. Ah, eu pulo bem na hora. Ai, tristeza. Meu Deus do céu. Opa, desvia like a boss. Meu Deus, mas o que que eu tenho na cabeça? Beleza, pessoal. Até que eu sei o que tem que fazer aqui agora. Não, não sei. Deu game over. Ai, ai. Droga, pior que eu salvei só naquela hora, né, pessoal? Droga. Bom, depois de muito esforço, voltei aqui, né? Com zero vida. Travou tudo. Ótimo. Mais próximo, mais próximo. Mais próximo e boa.
Sai daqui. Sai daqui. E toma na cabeça nosso famoso lema. Que habilidade. Nossa. Tem coisa mais mítica. Opa, primeira letra ainda. Entendi. Beleza, metade da fase. Beleza, pessoal. Tive que dar uma salvadinha ali. Você sabe que... Ah, era só pegar ali a letra, né? Toma. Você foi pular, filha? Pula que você se estrepa, cara. Desculpa aí. Não! Beleza, pessoal. Tentar de novo, né? Toma. Tudo bem? Perfeito. Tem que ver o time certo. Que droga. Bom, pessoal, eu passei daquela parte. Agora tem que acertar. Isso. Ah, voltei. Olha, bem pensado isso. Ó, pelo menos eu não me mato, ó. Eu volto pro mesmo. Ah, consegui. Ah, não é tão difícil. Toma. Ai, que isso? Ai, que bruxaria é essa, pai? Meu Deus. Opa, ganhei uma vida. Opa, Fênix. Beleza, pessoal. Ai, meu Deus do céu. Droga. Ótimo, consegui passar. E agora? Aí. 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 Isso! Ah! Tentar de novo, pessoal. Vamos lá. Beleza? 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 Aí. Aí! Quase! Bom, pessoal, agora é tentativa, né? Isso! Exit! Pronto, pessoal! Saiu! Opa! Tem ali pra salvar? Funks Fly. Bora pro Frenzy. Que bicho é esse? Ah, droga. Então, pessoal, era isso que eu queria mostrar pra vocês hoje. Se gostaram do vídeo, cliquem no gostei. Se gostaram muito, favoritem um vídeo, que isso vai ajudar imensamente pra vocês. E talvez nessa semana ainda tenha uma surpresinha no canal. Então, fui, pessoal.